Começou nesta segunda-feira a vacinação contra a dengue aqui na cidade de Paranaguá. A campanha nesta etapa é para jovens que têm entre 10 e 14 anos. Na semana passada, a primeira regional de saúde de Paranaguá recebeu a primeira remessa de 5.313 doses da vacina contra a dengue para o público de 10 a 14 anos para as 7 cidades do litoral. A vacinação nas unidades básicas de saúde começou nesta segunda-feira. Eles fizeram um estudo baseado na taxa de hospitalização nos últimos 5 anos e eles viram que essa faixa etária é que mais interna. Por isso que foi escolhida essa faixa etária. As doses da vacina aqui no município de Paranaguá estão sendo distribuídas em 3 unidades básicas de saúde: Ilha dos Valadares, Porto Seguro e aqui na unidade de saúde da Vila Guarani. São unidades mais centralizadas, né? Então nessa primeira semana a gente vai ver como é que a adesão da população e provavelmente na próxima semana a gente já estenda para todas as unidades. A vacina contra a dengue é aplicada em 2 doses com um intervalo de 3 meses. Quem teve dengue recentemente não poderá receber o imunizante. Terá que aguardar um período de 6 meses. Quem recebeu vacina de outras doenças também, como por exemplo da gripe, precisa aguardar 30 dias para se vacinar contra a dengue. Entre uma dose e outra são 3 meses. Se por acaso a criança pegou dengue nesse intervalo, é preciso esperar 30 dias após os sintomas mais agudos. A expectativa da Secretaria de Saúde é imunizar 10 mil crianças nesta primeira etapa da campanha aqui em Paranaguá. Então eu peço, por favor, mães, venham, tragam seus filhos, a vacina é uma vacina segura, Paranaguá está lutando contra a dengue, é, como eu falei, mais um modo de prevenção, mas eu acho muito importante ressaltar que as outras precauções precisam ser feitas, as precauções coletivas e individuais, que é evitar os criadores de dengue. O horário de funcionamento é das 8 horas da manhã até as 5 horas da tarde. E lembrando, a faixa etária de vacinação contra a dengue é de 10 a 14 anos. Então, se você se enquadra entre 10 e 14 anos e ainda não tomou a vacina, não perca tempo, vá tomar o imunizante da dengue. A gente sabe que os números crescem cada vez mais também aqui no litoral do Paraná. Então, quanto mais proteção, melhor também.